Aí, Marquinhos! Marquinhos! Ô, Marquinhos! Olha aqui, Marquinhos! Isso aí, pode ver se ela abre o bagulho que tem aqui. Aí, tá vendo? Bota mais! Aí. Tá bom? Come on.
Fazer empate. Ô, Kiko! Pode sair, pô! Pra te pegar e porrada!
Oi? Tá perdendo? Tá perdendo. Tá no pênalti. Tá perdendo. É. O jogo ganha de 3-0. Oi, vai perder. Tá. Acho que